muito mais. Que alegria poder mais um dia estar aqui com vocês. E hoje eu vim aqui até Teresópolis, gente. Que terra bonita, que cidade bonita. Vim aqui na CBF cobrir aqui a seleção brasileira. Mentira, gente, mentirinha. Vou gravar com meus amigos cantores Raíssa e Ravel. Estou animada, gente. Eu estava prometendo vir aqui. Demorei, mas quando Naná promete, Naná cumpre. Naná está aqui em Teresópolis. Vem comigo, programa Tudo Mais no Ar. Então vamos. Gente, olha com quem eu estou aqui. Olá. Gente, olha, eu falei que eu estaria vindo em Teresópolis. E Naná, quando fala, ela cumpre. Eu não acreditei, gente. Você não acreditou, não, né? Eu falei, amiga, ó, qualquer dia eu vou lá na sua terra, em Teresópolis. Mas eu vi, você falou, ah, vai nada. Duvido, vai nada. Mas eu estou aqui, gente. Chegou. Cheguei nesse lugar maravilhoso. Até que enfim, né? A gente gravou o programa Tudo Mais, faz o quê? Faz uns 2 anos, mais, faz, né? Mais, gente. Faz mais. Há muito tempo. Eu nem tinha Bela Li ainda. Não, olha que chique o nome da filha dela, gente. Bela Li. Bela Li. Rica. Olha, eu estou muito feliz de estar aqui, de estar nessa cidade maravilhosa. Que lugar lindo. Lindo, né, gente? Eu quero saber como vocês vieram parar aqui, gente. Esse lugar maravilhoso, saíram lá daquele furtunço do Rio de Janeiro, aquela loucura. E vieram parar aqui nesse lugar maravilhoso, calmo, com uma natureza maravilhosa. O clima é isso aqui, é muito gostoso, ó. O clima, né? Gente, gente, eu quero me mudar pra cá. Muda. Tem um quartinho lá na casa de vocês? Tem. A gente dá um jeito. A gente constrói um puxadinho. Um puxadinho da Naná, Naná. Vocês moram aqui já há quanto tempo? 8 anos. 8 anos. Teresópolis há 8 anos. Teresópolis há 8 anos. E saíram do Rio por quê? Porque gostaram de Teresópolis? Na verdade, família aqui? Não tínhamos ninguém aqui. Mudamos sem conhecer ninguém. É verdade, e, gente, assim, loucura. Eu costumava vir todo final de semana, quando eu não tinha evento, não tinha nada, eu pegava o carro e subia pra cá. Aí falava sempre pra minha esposa assim, nossa, morar aqui deve ser muito bom. Olha o clima, olha só, olha o ar puro. A gente vinha almoçar, vinha passear, igual às vezes com a família. Faz. Sábado e domingo, só que fica assim, ó. Gostaram. Aí comecei a pensar assim, falei assim, poxa, olha só, não é tão longe do Rio, é muito legal. Eu acho que, poxa, se morar é só a gente se programar para 1 hora mais cedo, se vai sair 5, sai às 4, se vai sair 8, sai às 7. Tem um sacrifício, que, né? Só que não é bem assim, tá? Não é bem assim. Não é bem assim. É muito fácil na teoria, mas na prática o negócio é bem diferente. Tem que sair umas 3 horas, né? Tem. Pra voo, sim. Porque de manhã o rush do Rio é insuportável. Ah, é. E na verdade o problema nosso não é aqui. O problema nosso não é nem. Não é aqui, quando é você lá, chega é lá. É quando você chega lá. Até chegar lá, você chega bem. O problema é quando você chega lá que começa o transtorno. Então, para evitar isso, a gente sai bem mais cedo para cumprir muito tudo direitinho. Muito cedo. Mas posso falar uma coisa? Vale a pena. Vale a pena, né? Vale a pena pela qualidade. Viver nessa paz. Viver num lugar como esse. Assim, você sabe, a gente sai daqui às vezes 3 da manhã, 4, tá 9, 8 graus. A gente chega lá, tá 25. Olha que Eu desço com sobretudo, chego lá e deixo no carro. O engraçado é que geralmente lá embaixo você põe 18 graus no carro no ar-condicionado pra esfriar. Aham. Aqui é pra esquentar. A gente põe pra esquentar. 18 graus aqui sai quente. E eu tô no mesmo dia. No mesmo dia. Aqui a gente costuma dizer que temos as 4 estações do ano num dia só. Gente, que legal. Falando Teresópolis, gente, acho que eu vou vir aqui mais vezes. Também. Ai, meu Deus! Calma, meu Deus, eu morro de medo. De cachorro! Calma, ele não vai te morder. É teu? Não, é, mas é daqui do Brasil. Ai, meu Deus. Gente, tá gravando, né? Grava, gente. Gente, eu morro de medo de cachorro. Não, mas ele não vai falar cachorro. Sabe o que acontece? Ele não podia. Não, ele não mudou, ele tá balançando o rabo. Quando ele balançou o rabo, ele não vai morder. Ah, é? Não vai morder? Ele queria fazer parte, entendeu? Ele viu a gente e falou assim, a minha oportunidade de aparecer na televisão. Mas ele vive aqui nesse lago. Olha, sempre que eu venho passear aqui, ele tá aqui. Ai, que susto, eu vi o cachorro vindo, eu falei, meu Deus, a primeira coisa só, eu fui ali na sua casa com a sua esposa, eu falei, vem cá, você não tem cachorro em casa não, né? Não. Aí ela, não, pode entrar. É, porque eu faço também, escândalo eu quando também tem cachorro. De medo. Eu faço escândalo, gente, eu subo, a minha mãe fala, que tipo assim... Eu só não gritei igual a você, porque eu conheço ele, eu já fiz isso a primeira vez que eu vi. Claro. Eu sou um pouco barraqueira, diz minha mãe, que onde eu vou tem cachorro. Ah!
É porque aqui eu me controlei um pouco, eu tava gravando, né? Mas eu sei que meu diretor então, vai querer seja, colocar no ar. Não vai cortar o negócio. Já tinha me pulado, já tinha pulado, né? Eu, a minha mãe fala que quando ela tava grávida de mim, ela levou uns. Pegou um. Pega de cachorro, aí eu. Ah, que dó. Você inconscientemente, inconscientemente ficou consciente que cachorro é um perigo. Cachorro, aí eu peguei um trauma de cachorro, mas eu sei que cachorro é bonzinho, né? Esse daqui tá bonzinho. Fica aí, tá, querido? Tá, meu filho? Fica aí sentadinho, por favor. Ah, ele quis fazer parte da cena, né? Ele agora vai deixar ele aqui. Pode deixar ele aqui, sabe por quê? Nós vamos lá, já que é do Ravel. Nós vamos para um rápido break, porque daqui a pouco a gente vai dar uma volta nesse lugar maravilhoso. Vamos, gente. Vocês vão me mostrar esse condomínio maravilhoso aqui, esse lugar chique, esse lago lindo, onde vocês dão uma corridinha, tem um outro, vez, Ravel? Não, foi. Ah, Ravel, por favor, Ravel. Corre, uma corridinha, não, Ravel? E corre a Silvana. Larissa. É, a Silvana, a esposa da Ravel, gosta? É. Então, Ravel tá, não corre, não. Eu quero saber de tudo. Corre pra cozinha, pra comer. Nós vamos para um rápido break, já já a gente volta, não saia daí. Oi, gente.